Vai começar. Está começando o seu programa. Papo Reto. O programa que é direto, a conversa não é torta. Aqui é Papo Reto. Papo Reto. O programa que é direto, a conversa não é torta. Aqui é Papo Reto. Papo Reto. O programa que é direto, a conversa não é torta. Aqui é Papo Reto. Papo Reto. O programa que é direto, a conversa não é torta. Aqui é Papo Reto. É Papo Reto. 7:06, estamos entrando no ar. Pois é, 26 de dezembro, o sol tá bonito, hein? Um dia lindo. Olha, daqui do alto da Jovem Pan, a gente consegue ver as palmeiras tremulando aí ao vento, a gente vê um céu azul, muito sol e muita gente dormindo, mas também muita gente acordada, que a gente já vê aqui na Avenida Major Rangel, muita gente correndo, muita gente já caminhando, muita gente já fazendo atividade física. E por que que eu tô falando de atividade física? Porque hoje o programa, ele não vai falar diretamente de atividade física, mas vai falar de uma coisa que é muito ligada à atividade física, que é a alimentação. A gente vai estar falando aqui sobre nutrição esportiva, sobre nutrição funcional. Enfim, em alguns minutos vou apresentar para você a nossa convidada de hoje, tá certo? Esse é o Papo Reto, eu sou o Vander, esta é a Jovem Pan. Um bom dia para Manduri, onde ficam os nossos transmissores, e de lá sai o som da Pan para Avaré, Taguaí, Iara, Zolambra, Paranapanema, Cerqueira César, Piraju, Sarutaiá, Itaí, Taquarituba, Angatuba, Timburi, Óleo, Itaporanga, Arandu, Águas de Santa Bárbara, Fartura, Tejupá e o norte do Paraná. 1 milhão de pessoas de orelha em pé na Pan, com olhos e ouvidos na página do Facebook Papo Reto Jovem Pan, ou então no canal do YouTube Jovem Pan Avaré. Você pode também se inscrever e deixar o seu like no... nas nossas redes sociais, tá bom? E também o nosso WhatsApp, que é o 99811-1021. O Papo Reto tem um oferecimento do Alto Posto Panemão, onde você encontra a melhor comida caseira por R$8,90. No deck do Panemão tem música ao vivo de sexta a domingo. Então, nesse final de semana, tem música ao vivo no deck do Panemão. Siga no Face o Alto Posto Panemão e conheça as promoções e também o que tem de melhor em preços de combustível. Alto Posto Panemão, uma empresa de avareenses, feita para os avareenses, na Avenida Paranapanema, 821. Realize o sonho da casa própria, está chegando em Avaré Golden Park. Apartamento de 2 quartos, área de lazer de alto padrão, garagem, conforto, segurança e tudo isso sem custo de energia elétrica. Tire suas dúvidas e faça sua adesão. E você, com restrição, poderá fazer a sua adesão e conquistar o sonho da casa própria. Informações na Avenida Paulo Novaes, 550, sobre a loja 3, no Shopping Avenida. No seu carro, tudo depende de uma boa bateria. E bateria boa, com as melhores condições, os melhores preços,
Você encontra no Atacadão das Baterias, baterias para carro, moto, caminhão, trator, distribuidor autorizado Eletran. E claro, você também encontra Moura e Eliar, Atacadão das Baterias, Rua Mato Grosso 995 e Rua Óleo número 20. Disque Bateria, anota aí, ó, 2122-9777-3731-3536. Daqui a pouquinho eu falo dos outros dois patrocinadores aqui do Papo Reto, tá certo? São 7 horas e 9 minutos. Vamos em frente, né? Vamos em frente. Estamos aqui com a Viviane Benini. Ela é nutricionista, pós-graduada em nutrição clínica funcional e nutrição esportiva. Há 10 anos trabalhando com consultório, grupos de emagrecimento presenciais e programas de emagrecimento online. Você pode acompanhar, então, o canal da Viviane Benini no YouTube. Viviane Benini Nutricionista. Isso no YouTube, tá certo? Ela é colunista também da revista Mulher em Evidência, apresentadora do programa Café com a Nutri na do Vale TV. Bom, sem mais expectativas e sem mais também se alongar nessa apresentação, como é que eu te chamo? Te chamo de Viviane ou de Vivi? As meninas chamam todas de Vivi, né? Ah, eu fico à vontade. O pessoal pode me chamar de Vivi, Viviane, eu não lembro. E bom dia, tudo bem? Bom dia, Wanda. É um prazer estar aqui. Bom, a gente já tem acompanhado você pelas redes sociais, eu vi também, tive que fazer uma pesquisa antes para trazer você aqui, né, obviamente. E fiquei sabendo que você também trabalhou com aviação, foi aeromoça da Varig, agora você falou para mim que foi da Varig, aviação aérea rio-grandense, né, que faliu, infelizmente, mas... Conta um pouquinho pra gente dessa carreira, depois da virada, como é que foi? Eu trabalhei 10 anos como aeromoça da Varig e, nossa, eu amava trabalhar lá, né? Eu iria me aposentar, eu não seria nutricionista se a Varig não tivesse falido, mas, infelizmente, eles mandaram a gente embora em 2006. Eu acabei entrando na TAM também, fiquei um pouquinho na TAM, mas foi a oportunidade também de eu terminar a minha faculdade de nutrição, porque eu não conseguia terminar, fazer os estágios, porque eu voava, né? Então, eu tinha que fazer os estágios obrigatórios, mas eu não podia. E aí, eu consegui concluir a faculdade. Então, graças a uma coisa... Eu saí da aviação e em um ano eu terminei os estágios e em um ano e meio eu já estava trabalhando com nutrição. Bom, eu deixei a aviação para entrar no rádio. Ah, então, você vê, aviação... Porque enquanto eu estudava aviação, a parte técnica das aeronaves na Embraer, eu fazia rádio já nos finais de semana. Daí, um belo de um dia, me chamaram para trabalhar no aeroporto de Confins. Confins, né? Isso. É Confins, em Belo Horizonte. Em Belo Horizonte, né? Né? Na VASP. Uhum. Né? E eu tinha 3 dias para dar a resposta, né? O que foi que eu fiz? Eu estava em São Paulo, que eu estagiava na Líder Táxi Aéreo, né? Antiga Líder, né? Trabalhava lá no aeroporto de Congonhas. O que aconteceu? Eu falei, será que eu vou ou não vou? Eu já fazia rádio no final de semana. Eu fiz teste na Rádio Bandeirantes. Entrei, e foi. Né? E fui, entrei, o salário era maior ainda, não é? Que a aviação. Eu entrei, mudei, foi assim, que umas coisas muito loucas, né? Não, você vê, então, alguma coisa a gente tem em comum. E a aviação é uma paixão, né? É uma paixão. Eu falo que até hoje dói meu coração. Como comunicação também é uma paixão, né? Como também, comunicação, exatamente. Como também a nutrição hoje virou uma paixão, né? Exatamente. Virou uma paixão, virou um amor e hoje é um casamento. São paixões que a gente... Mas hoje é um casamento o seu com a nutrição. Total, dedicação total, 24 horas, adoro a nutrição. Então eu falo assim, eu sinto saudade da aviação, claro, porque é lógico que eu amava o que eu fazia, mas, né, como você falou também, eu tenho filhos, então chegou uma hora que a aviação já não combinava mais. Porque, não conciliava. Não conciliava porque pra mim era muito sofrido ficar longe do meu filho, né? Voos internos ou voo pra fora? Você viajava então, mais? Então, na Varig, antigamente, você tinha uma carreira dentro da aviação. Então, na Varig, a gente tinha comissários de bordo muito antigos, né? Então, eu não cheguei a ir pra internacional, mas eu fazia América, até América Central, cheguei a fazer México, mas América do Sul toda eu fazia. Entendi. Mas a gente viajava, aproveitava que trabalhava na aviação, então deu pra... Viajar para bastante. Para conhecer lugar, um monte de lugar legal aí, né? Sim. Bom, daí você veio, fez a faculdade, terminou a faculdade de nutrição, fez pós-graduação, né? Que é a nutrição clínica funcional e esportiva. Qual a diferença de uma e outra? Eu falei clínica funcional porque o pessoal confunde quando eu falo que eu me formei em nutrição funcional. Eles acham que está relacionado a exercícios físicos e não. Tá. A nutrição funcional, ela aborda toda a parte clínica, né? Então, a gente trabalha com doenças, emagrecimento, ou mesmo para quem busca qualidade de vida. E a esportiva veio para complementar.
Porque eu senti a necessidade na época, muitas pessoas faziam academia, você vê que hoje em dia isso é um boom, né? Uhum. As pessoas estão procurando academia, procurando definição muscular, procurando, igual você falou, crescer. Sim. Né? Ó, corrida de rua é um dos esportes mais praticados no mundo. É. Então, talvez só perca para o futebol. E eu vi essa necessidade de eu procurar essa área, até por causa da suplementação, o pessoal me perguntava muito sobre suplementos, eu me sentia insegura em suplementar, e aí veio para complementar, então, foi perfeito, porque quando eu terminei a esportiva na época aqui em Avaré, foi uma das coisas que me fizeram crescer muito, então as pessoas me procuravam muito pela nutrição esportiva. É o caminho, né? Porque todo mundo que pratica o esporte tem que conciliar com a alimentação. Exatamente. Né? É aquela equação. Eu fiz uma outra entrevista esses dias aí e falei da equação. 80% eu vi a reportagem com a Juliana Gomes. Juliana Gomes, né? Doutora Erlen. Daqui a pouquinho ela vai falar por aqui também. Exatamente. Então, 80% é alimentação e 20% atividade física. São números, né? Claro que são... Isso, 70, você pode mexer, 80. Mas é exatamente isso. Por isso que muita gente fala para mim, eu não consigo emagrecer, Nutri, eu não vou ainda passar com você porque eu não estou fazendo exercícios físicos. E, na realidade, o que emagrece é a alimentação, O que define o corpo também, né? Exatamente. O exercício vem para complementar. Então, até a gente falou aqui que a pauta nossa vai falar até, inclusive, de alimentação após os 50. Então, o exercício físico, ele vem para manter o teu metabolismo ativo e bom em todas as fases da vida. Então, ele vem para complementar. E a atividade física é para corrigir, né, a postura, consequentemente, o desenvolvimento físico, né? É porque você estimula a musculatura, né? E, consequentemente, ele... vai na postura vai também melhorar. Mas principalmente no fortalecimento, definição muscular. E é a massa muscular que mantém o seu metabolismo ativo. Porque a partir dos 30 anos, não adianta. A gente vai começar a perder massa muscular. Então é muito importante fazer... 30 anos? Quer dizer, vida útil mesmo, só 29 e 11 meses e 30 dias. É, então... Depois dos 30 já começa... Eu tava conversando com o meu sobrinho ontem, né? Ele tem 24 anos. Ele falou assim... Ai, tia, é difícil porque meu metabolismo já mudou. Assim, olha, não mudou ainda. Não, tá longe ainda. Até os 30 anos, o teu metabolismo, você vai ver só. Tem só que aproveitar essa fase. Porque aí, a partir dos 30, tem que cuidar. Não adianta.